Fala galera, seguimos aqui nessa noite top em São Paulo, noite de celebrar a vida, porque Yasmin Beth está completando 10 aninhos de vida, a festa tá top, tá incrível, pessoas maravilhosas estão passando por aqui, como esse carinha, que diferente de todo mundo que passou por aqui, ele ainda não está no meio artístico, mas a mamãe já me contou que tem vontade. Só que enquanto ele não ingressa no meio artístico, ele vai causando em outras áreas. Primeiramente, Davi, que honra receber você no canal e seja bem-vindo, viu? Eu sou de Limeira, tenho 9 anos, meu nome é Davi, faço hipismo, já ganhei bastante troféu e caí bastante, mas é o ditado, caí que aprende. Você tá maluco? Eu já gostei do Davi. Adorei esse menino aqui. Galera, vocês aí que já estão há 10, 15, 20, 30 anos no mundo dos esportes, aprendam com esse menino aqui. Eu já caí bastante, mas é caindo que se aprende. Boa, gostei, bate aqui. Gostei, de verdade. Agora, vocês não ouviram errado não, galera. Ele não tá no futebol. Ele não está no vôlei, ele não está no basquete, ele está no hipismo e já ganhou bastante troféu. Já foi matéria de jornal onde mora, é uma das novas promessas do hipismo mundial, do Brasil, né? Mundial, porque eu tenho certeza que ainda vou ver esse menino aqui subindo no pódio em alguma Olimpíada com a medalha de ouro representando o Brasil. Agora, primeiramente, hoje é a festa da Yasmin. Como é que é pra você estar aqui curtindo a festa da Yasmin, Davi? É muito legal ser convidado pela Yasmin. De todas as festas que eu fui na minha vida, a festa da Yasmin é a mais legal, mais divertida, mais bacana que eu já fui. Olha aqui que a Yasmin então caprichou na festa, né? Caprichou. Que top. Você já é amigo da Yasmin há muito tempo? Ah, faz uns 2 anos mais ou menos. Uns 2 anos. Quando vocês estão juntos, o que vocês gostam de fazer? Ah, brincar, conversar, essas coisas aí. Que bacana. Agora vem cá, o sonho da maioria dos meninos da sua idade é jogar futebol. Tem um ou outro que fala, não, eu quero vôlei, eu quero o basquete. Mas por que que você foi gostar do hipismo? O que que mais te chamou a atenção nesse esporte? É que assim, o meu pai, ele tava vendo assim, Facebook, Instagram, vi um vídeo de um moço pulando no cavalo, falou, vou pesquisar sobre isso. Daí vi o hipismo, daí eu fiz uma aula experimental. Já tinha medo dos cavalos, tava um pouquinho com medo. Daí eu comecei, a primeira aula que eu fiz, gostei. Daí eu fui continuando e agora eu tô onde que eu cheguei, né? Que sensacional, cara. Então, isso tudo foi influência do papai. Papai olhou, gostou. Você também falou, gostei também. E agora é obviamente que não tem mais medo do cavalo, né? E também eu tenho que agradecer minha mãe, meu pai. O meu pai tá levando eu e ficar acordado pelas viagens, que é muito longe, assim. E minha mãe que patrocina, que dá dinheiro pra comprar o culote, as coisas, entendeu? Cara, de verdade, isso aqui é maravilhoso, gente, porque assim, é o futuro do esporte. E no Brasil, desculpa, mas não tem como não falar sobre isso. Se você não é jogador de futebol, você não é nada. O governo não tá nem aí pra você, você é um zé ninguém. Só que, cara, olha quanta gente importante nós temos no basquete, no vôlei, no handball, na natação. Agora, graças a Deus, o meu futebol americano entrou pras Olimpíadas também, entendeu? Tem tanta gente incrível. E esse menino aqui no hipismo, um esporte que não é, não vou colocar, tem reconhecimento zero nesse país, e que o hipismo ele traz inúmeros benefícios para a saúde e para o desenvolvimento dessa pessoinha maravilhosa e de outros também, né? Então, cara, de verdade é muito bom estar aqui com você, poder mostrar esse apoio dos seus pais para você. Você é de que cidade? Limeira. Ô, galera de Limeira, Americana, Santa Bárbara, Brasil, galera do interior paulista, galera do estado, galera do Brasil. Pelo amor de Deus, o cara tá representando a cidade, tá representando o estado, tá representando o nosso país.
em inúmeras competições. Vamos valorizar, vamos apoiar. De verdade, pô, se um bancar a viagem, o outro bancar a hospedagem, o outro bancar a alimentação, o outro bancar isso, bancar aquilo, cara, não fica pesado pra ninguém. Todo mundo sai ganhando. Imagina esse menino vestindo lá a blusa da seleção brasileira lá, de hipismo, numa Olimpíada, quem sabe de 2028 já, entendeu? Colocando lá a sua marca em agradecimento por você ter apoiado ele nessa trajetória tão linda e tão difícil, que a gente sabe quanto é difícil ser atleta no Brasil. Então, galera, por favor, vamos apoiar a nova geração, dá valor, porque quando é o seu filho, você apoia. Mas e aí? Só o seu filho pode? Os dos outros também podem. E tem muito talento. Quantos troféus você já ganhou, irmão? Eu já ganhei 2 troféus e 3 medalhas. Mas tô indo para conseguir mais troféu e mais medalha. 9 anos de idade. É pouco para vocês? Para mim, gente, não é pouco, não. Isso aqui é muita coisa. Porque ele só tem 9 anos. Há quanto tempo que você treina? 1 ano e 5 meses. Você tá maluco? O menino tem 1 ano e 5 meses fazendo hipismo. E já ganhou tudo isso aqui. Cara, vocês estão esperando o quê para apoiar esse menino aqui? Pelo amor de Deus, vamos valorizar. Vamos valorizar, vamos manter a chama acesa. O Brasil é rico em muita coisa, principalmente em talentos. Fica aqui o meu apelo para você que é empresário. Não pense que você está gastando o seu dinheiro. Você está investindo no futuro de uma criança incrível e que com toda certeza já é orgulho do esporte mundial. Davi, de verdade, aproveita e passa o Instagram pra galera poder te seguir aí, viu? É, @DaviEchetoOficial. Galera, sigam o Davi. Esse menino vai muito longe. Pode ter certeza, Davi. Eu me sinto muito honrado em conhecer você e poder mostrar ainda mais você pro mundo. Meu canal não tem milhões de visualizações, não. Mas o que tem lá é a galera que realmente gosta do conteúdo e que realmente gosta de ver histórias como a sua. Eu tenho certeza que um dia, eu não sei se eu vou estar na Olimpíada, mas se eu tiver, eu vou olhar e falar, eu já entrevistei esse menino. Eu sabia que ele ia chegar e eu avisei. E mesmo que eu esteja em casa, eu vou estar lá filmando tudo e gravando e gritando horrores quando ver você sendo campeão olímpico pelo Brasil, porque você vai longe. Nunca desista, escute sempre seus pais, escute sempre os seus técnicos, escute sempre a galera que está ao seu redor. Porque todo mundo só quer que você cresça cada vez mais. Eu tenho certeza que você vai muito longe. Que Deus te abençoe grandemente. Galera, sigam o Davi. Mais uma vez, empresários do Brasil, vamos investir no esporte e na cultura nacional. Porque tem muito talento. Não vamos perder mais gente para as drogas, não. Não vamos perder mais ninguém para o crime, não. Vamos incentivar essa molecada a estudar e a praticar esporte e a honrar o nosso país. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu! Aí, irmãozinho!